Oi, minhas bonitas, tudo certo? Ih, já cheguei por aqui assim mesmo, chutando os baldes, dando oi, porque terça a gente não se viu, meu amor. Tivemos uma brecha nesse canal por motivos de doença, mas já estou 100% de volta, 100% para vocês, com uma super maquiagem. Calma, que antes da gente ir pro passo a passo dessa maquiagem, que é uma super, super make, mas não é difícil não, tá? Eu quero te contar como é que fiz essa pele, assim, essa cutis, assim, com cara de que foram usados 1000 produtos importados. Te conto detalhe por detalhe, vamos lá? Gente, apliquei a base ultra cobertura da Dymes. Fazia tempo que ela não aparecia por aqui, mas continua entre as minhas queridinhas. Apliquei ela com o nosso pincel do Kit Amarilis, abrindo aspas pra te dizer que ele está fora de linha, porque ele vai voltar repaginado lá na nossa loja da LF Pro. Se tu ainda não conhece, é www.lfpro.com.br. Já bafeito, voltamos para a pele. Venho pro corretivo Shape Tape da Tarte nas olheiras, apenas porque essa base já cobre legal, e espalho também com o pincel pra ele ficar um pouquinho mais leve. Aí dou aquela saladinha básica com o pó e já vou pro contorno seco com essa paletinha da Ruby Rose, que tem me agradado muito. Vou usar esse tom que é um pouquinho mais frio pra fazer a maçã, dar um pouquinho mais de contraste na pele. O iluminador da Eudora, que é um dos meus preferidos, que tu pode dosar a intensidade, se tu quer ele com um flash mais estourado, se tu quer ele um pouquinho mais suave também, tu consegue os dois efeitos com ele. E finalizei com a sobrancelha, né, meu amor? Que essa sobrancelha de defunta não dá, principalmente em tutorial de maquiagem, né? Caprichei ali usando um lápis mesmo, que eu acho um pouco mais prático. Agora deixa eu te falar da maquiagem de hoje, porque tô aqui me olhando no meu visor novo. Deixa eu ver se a gente tá no foco, com licença. Eu vou fazer um vídeo sobre os meus equipamentos, tá? Me aguardem, que estou com equipamentos novos, ainda tô aprendendo a mexer. Mas sobre essa maquiagem, gente, não é mais uma maquiagem de carnaval. Mas pode ser, meu amor. Gruda umas purpurinas em cima, umas lantejoulas, um negócio te joga. Mas eu queria fazer uma maquiagem bem classuda e bem dramática também, pra dar uma quebradinha nos nossos tutoriais super coloridos, que vocês devem estar um pouquinho saturadas, né? A gente ainda vai falar mais de carnaval aqui no canal, afinal de contas o carnaval resolveu ser em março. Então ainda temos uma estrada pela frente aí. Mas hoje a gente vai dar uma relaxada um pouquinho, fazer uma maquiagem bem bacana, bem dramática, que tu pode usar aí pra uma festa, uma formatura, um casamento, uma balada, enfim, joga a tua criatividade e vamos lá. Então vamos lá, porque eu tô bem afim de fugir das coisas de carnaval, de brilho, de cor, de purpurina, mas eu tô afim de drama. É quase uma maquiagem de inverno, mas com uns tons que a gente usa o ano inteiro. Então eu já vou começar, não vou nem te enrolar muito, tá? Eu vou começar com o nosso batom Thelma, que tem um tom lindo pra vocês usarem nos lábios, mas nos olhos também. Já experimentou usar, gente? Ele é mais hidratante, esse batom, ele tem a linha Comfy, mas ele seca totalmente, tá? E por ele ser confortável, ele não vai marcar linhas de expressão, caso tu já tenha pálpebra um pouquinho mais flácida e tal, ele não vai marcar, não vai craquelar, tá? Então tu pode usar sem medo. Não é qualquer batom líquido que tu pode usar nos olhos, tá, gente? Se tu pegar um batom muito seco, a não ser que tu tenha 20 anos, daí tranquilo, mas passou disso já é um pouco arriscado, porque já vai marcar umas dobrinhas ali que às vezes tu nem tem, mas o batom vai deixar mais aparente, tá? Vou vir com o dedo mesmo, dando umas batidinhas, gente, só pra ele sentar e secar mais rápido, tá? Passei bem direitinho só por cima da pálpebra, assim, ó, gente, mas eu deixei ele já com o acabamento certinho, tá? Na altura que eu quero. Eu vou vir agora com a nossa paleta. Paletão. Sabe que eu gosto de botar ele assim perto do rosto? Porque tem gente que acha que é uma paletinha bem pequenininha. Não, né, gente? É um paletão. Teremos versão pocket esse ano, tá? Aguardem muitos lançamentos. Vamos lá. Aqui na paleta tem um fixador de sombras, ó, aqui no cantinho. E eu vou vir com ele bem de leve abaixo da sobrancelha. Eu nunca passo nessa região, né? Mas nessa época do ano, gente, tudo que vocês puderem usar de fixação é melhor, né? Calor, enfim. Então vou dar uma passadinha de leve aqui embaixo e vou vir com o tom iluminador da paleta. Temos dois iluminadores, um opaco e um com um brilho leve. Esses aqui vocês podem usar sem medo nessa região, porque ele não vai estourar, sabe? Se vocês por acaso vierem fazer uma foto com flash, ele não vai refletir a luz, sabe? Quando fica muito feio, quer dizer, eu acho, vai que tu acha bonito, né? Mas eu acho muito feio quando fica aquele espelho abaixo da sobrancelha. É, parece que apaga toda a maquiagem do olho e fica só aquele reflexo abaixo da sobrancelha, né? Essa sombra aqui não vai acontecer isso, tá, gente? É só um iluminador, ele atrai luz, mas ele não reflete. Agora eu vou vir com o marrom aqui da paleta. E esse marrom, ele é neutro, tá, gente? Ele é bem intenso, ele é meio café. Mas ele é neutro, eu já tinha começado com ele aqui antes de começar a gravar, ó. Então tu consegue usar ele em várias composições de maquiagem. Se tu precisar, por exemplo, usar ele com uma maquiagem de cores mais frias, ele não vai se sobressair a tua sombra, tá? Ele vai fazer só o papel dele, que é esfumar, fazer transição. Então ele é uma cor bem versátil e ele é cumulativo. Quanto mais sombra tu aplicar, mais escuro ele vai ficar. Legal, porque tu consegue usar em vários tons de pele, né? Eu vou fazer o côncavo, gente, então tu percebe que eu já tô assim, ó, aplicando e esfumando, tá? Eu acho prático dessa forma, mas se tu tem dificuldade, tu precisa primeiro aplicar e depois vir com outro pincel pra esfumar, faz do teu jeitinho aí.
E agora a gente vai se jogar na sombra preta. Gente, tu não precisa ter medo do preto. Só precisa ter respeito por ele, entendeu? Se for um preto bom, assim, bem intenso, fácil de aplicar e esfumar, é só tu ter respeito por ele. O que é ter respeito? Vem de pouquinho em pouquinho, se tu não tá acostumada a trabalhar com sombra tão escura, tá? Eu vou vir com ele aqui no final do olho. Eu mal encostei o pincel, olha, gente, ele é bem intenso. Eu vou vir bem aqui no final do olho. Eu gosto de começar pelo final do olho e próximo ao cílio, ó. Que é onde eu quero que fique mais intenso, sabe? Se eu começar, tipo, num ponto mais alto, eu vou ter mais dificuldade de esfumar. Então, aqui perto do cílio, ele pode ficar bem escurão, não tem problema. E depois eu vou subindo ele sem ultrapassar a linha do côncavo, tá? Então eu vou só até, tipo, até o encontro do marrom, ó. Não vou fazer os dois se misturarem ainda, tá? Só depositei o preto onde eu preciso que ele fique bem intenso e eu vou voltar com o pincel que eu apliquei, o marrom, e agora sim, então, eu vou misturar. O preto vai dar uma apagadinha, gente, porque esse pincel ainda tá sujo de sombra marrom, ó. Mas é o melhor jeito pra fazer com que os dois se misturem sem deixar marcação, sabe? Às vezes tu até consegue esse efeito de outras formas, mas tu tem que cuidar pra quando tu for esfumar não ficar subindo muito a sombra, quando tu vê o teu esfumado tá lá na sobrancelha. Eu particularmente não gosto muito, parece que a pessoa levou um susto, né? A sobrancelha tá lá em cima, não sei, parece vila de desenho animado, tenho essa impressão, né? Mas é uma questão de gosto, tá? Então, se tu gosta do teu esfumado mais crescente, enfim, se tu tem espaço pra isso, eu estou aqui apenas para te inspirar. Claro que às vezes eu acabo dando minha opinião pessoal também, né? Mas aí tu filtra aí o que é interessante pra ti, tá? Não leva tudo ao pé da letra, não. Eu vou ficar aqui, ó, misturando aqui o marrom e o preto pra fazer uma transição e era isso já, tá, gente? Não tem muito mistério aqui, não. E pronto, contorno e acabamento externo do olho a gente já fez. Eu preciso agora pigmentar essa pálpebra, que eu tô ali só com um batom, que acabou perdendo um pouco a intensidade conforme eu fui trabalhando os pincéis, né? E a gente vai de pigmento, sim, o seda voltou para os estoques. Sim, gente, estavam enlouquecidas atrás do pigmento seda. Eu acho que é um dos pigmentos mais vendidos da minha coleção. Ele tem esse fundo quente, avermelhado, que é muito intenso e muito versátil. É um tom do momento, né? Um tom da moda, assim. Acho que por isso que ele é faz tanto sucesso na nossa linha, tá? Inclusive os outros pigmentos que estavam em falta também voltaram. Já podemos comemorar. Então vamos com o pigmento seda nesse início de pálpebra. Eu vou aplicar ele dando batidinhas, ó. E já vou arrastar ele por cima da sombra preta também pra fazer uma transição, tá? E eu vou deixar esse pigmento bem aparente pra deixar o vermelho, esse intenso do pigmento, assim, vivo, sabe? Bem presente mesmo na maquiagem. Mas é lindo demais esse pigmento, né, gente? Ele tem, não sei se vocês conseguem ver na câmera, mas ele tem um reflexo rosado no meio, assim, muito louca. Essas coisas de pigmento, de poder misturar cores, assim, gente, é meio que um vício pra quem desenvolve maquiagem, viu? Vamos delinear? Eu escolhi um delineador puxado e aparente pra fazer um contorno bem interessante pra esse olho, tá? Mas se tu quiser pular essa etapa do delineador, caso teu olho não se favoreça tanto, ou tu não tenha tanta habilidade, não tem problema nenhum, tá? Tu pode pular. Eu que gosto de fazer esse acabamento mesmo, porque eu acho que valoriza o formato dos meus olhos. Mas aí tu adapta aí, combinado? Delineador devidamente no lugar, a gente vai pro lápis preto. Escolhe um bem pretinho aí pra facilitar o teu trabalho. Aplica ele na linha da água, pode borrar um pouquinho por cima do cílio e esfuma. Primeiro com um pincel limpo, tá? Nada de sombra. É o seguinte, ó, gente, na hora de esfumar esse lápis aqui da linha inferior, eu gosto de emendá-la com o delineador lá. Aí vai dar a impressão que o delineador tá esfumado, tá? Então tudo que eu vou fazer aqui embaixo, eu vou emendar aqui nesse delineador pra dar um acabamento de esfumadinho mesmo, tá? Vou sujar o pincel no nosso seda, no pigmento vermelho de novo, e vou começar a unir com esse lápis preto que a gente já esfumou aqui. Eu gosto de começar pelo cantinho interno, gente, onde não tem lápis, porque o vermelho vai ficar mais intenso, tá? O vermelho, o vinho, ou a cor que tu escolher aí, tá? E depois eu vou arrastando ela por cima do lápis preto, e ele vai ficando mais escuro, porque vai se mesclando, né? Então a gente tem um degradê sem precisar pegar dois produtos diferentes. Agora é só caprichar na máscara de cílios em cima e embaixo também. Escolher um cílio bem poderoso, porque acho que é drama nessa maquiagem, tá? E o cílio faz toda a diferença. Escolhe um do teu gosto. Ah, se tu gosta mais leve também, se tu quer aqueles mais naturais, fica bem a teu critério, tá, gente? A gente que pesou na mão mesmo, porque essa era a intenção. Eu consegui enfiar um pincel dentro do meu olho. Tu acredita nisso? Sim, tu acredita, porque tu me conhece, né? Tu assiste meus vídeos, tu sabe. Vamos pra boca, gente, que era uma coisa nada. Nada, vou dar uma contornadinha com um lápis pra deixar a boca mais desenhada. E vou preencher com um lip gloss nude. É o que eu queria pra hoje, tava fina, tava nessa vibe. Vamos ver como é que vai ficar.
É lindo esse gloss, né? Pra quem gosta de gloss, tá? Mas até pode substituir aí um batomzinho nude, enfim, fica até um critério. Meu olho tá aqui ainda, ó. Sentiu a pressão, mas a maquiagem tá pronta. Tu foca neste olho aqui, ó. Que é o olho que tá são, tá? Agora me conta e representa aqui embaixo. Deixa teu like caso tu tenha gostado desse vídeo. Se tu gostou da minha companhia, da minha energia, tão especial que a gente tem aqui, né, gente? Eu me sinto muito feliz fazendo esse trabalho pra vocês, porque vocês fazem com que seja tudo muito especial, viu? Obrigada de coração, tá? Espero ter te inspirado. Adapta aí essa maquiagem, te joga. Tu já sabe que aqui nesse canal a gente fala muito do bem-estar que a gente sente quando a gente tá se maquiando. Então, se tu não tem um lugar especial pra usar uma maquiagem especial, te maquia pra ti mesma. Tenho certeza que tu vai tirar bom proveito desse momento de cuidado e de carinho contigo, viu? A gente se fala muito em breve. No próximo vídeo eu tô de volta. Até lá. Tchau.